Esse estilo de cos, ele pode ser de duas formas. A gente pode ter continuamente o cos das costas já modelado junto com o cos da frente, ou dessa forma como vocês estão vendo aqui. Eu tenho o cos das costas separado do da frente e o da frente separado nas duas partes que compõem ele. Essa parte aqui maior, que é a que fica por baixo, e essa parte maior, que é a que sobrepõe com o caseado para abraçar esse botão que vai ser aplicado aqui embaixo. Então, cos das costas, cos da frente, eu tenho algumas marcações aqui dos passantes e já vou também cortar uma tira aqui, ó. Nesse meu caso, eu vou cortar uma tira de mais ou menos 53 centímetros por 3 centímetros de largura. Vou entretelar também. Todas essas partes aqui serão entreteladas. Eu tenho duas vezes cortado cos das costas, duas vezes cada lado da frente e uma vez esse passante. Vou entretelar todas essas partes. Uma dica que nem todo mundo se atenta no momento que vai cortar o molde, depois quando vai começar a confeccionar as peças, é fazer piquezinhos para identificar quais são as laterais, principalmente nessa modelagem aqui, que é o molde da frente do nosso cos. Por quê? Se a gente não marcar, ó, aqui o que eu fiz um pequeno cortezinho, ó. Então, eu cortei o tecido aqui, fiz um pique mesmo, né, como a gente chama, ó, que é uma leve aberturinha no tecido, para eu identificar que essa daqui é a lateral desse molde e essa daqui é a lateral deste daqui, com um cortezinho também. Porque depois que a gente tira o papel aqui de cima da modelagem, que está identificando ela, fica muito fácil a gente perder a noção de onde é, porque fica tudo muito parecido. Então, façam pontinhos ou com um pique ou com alguma canetinha que apaga para depois vocês não se perderem. Usando a entretela de malha para estruturar essas partes da calça. Então, aqui com a minha entretela dobrada, eu já aproveito e corto duas vezes. Então, eu posicionei o cos das costas, as duas partes do da frente, vou cortar e depois eu vou cortar o passante uma vez só na entretela. Agora, com apenas uma camada de entretela, eu posicionei aqui a tira que eu cortei para o passante e vou cortar também uma unidade de entretela para poder colar aqui. Agora é bem importante que a gente identifique o lado áspero da entretela, porque é esse lado que a gente vai posicionar aqui sobre o tecido, para que ele desempenhe a sua função de colante mesmo. Então, ele vai colar sobre o tecido. E agora, com o ferro a vapor, vou colocar um pouquinho mais de água aqui. Vamos começar fazendo o detalhe do passante. Aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer uma dobra nesse tecido aqui para o centro desse retângulo, a outra dobra também direcionada para o centro e elas vão se encontrar aqui. Essa é a dobra que a gente deve fazer, a primeira dobra, e daí a gente vai passar o ferro para marcar isso aqui. E depois de fazer essa dobra, a gente vai agora finalizar com a última dobra
que é para formar realmente esse nosso cordão achatadinho que vai virar os passantes. E a gente vai para a máquina então para fazer a primeira costura, que é exatamente no fechamento dessa dobra, bem na extremidade da dobrinha do tecido. Depois de fazer essa costura, que vai fechar a dobra que a gente fez, a gente vai vir do outro lado e vai fazer uma outra costura igualmente aqui na extremidade do tecido. Daí esse acabamento vai ficar bem bonito com duas costuras no passante. Agora a gente vai cortar essa tira de passante nos tamanhos para a gente dividir em cada passante. Eu vou dividir em 6 unidades de 8 centímetros cada uma. Eu pego então a minha calça, que já está praticamente toda pronta, só faltando cos, e vou marcando onde esses passantes devem ser locados. E fica muito mais fácil porque eu tenho já essa minha calça como modelo. Eu tirei molde dessa calça pronta, então eu já consigo copiar também o mesmo gabarito. Estou clonando de outra calça alfaiataria, eu vou copiar essa mesma estruturação, esse mesmo gabarito que eles utilizaram para colocar os passantes. Então eu venho aqui considerando esta linha aqui, tá? Nesse momento eu ainda ignoro o meu cos e vou locando onde esses passantes estão. Por exemplo, aqui eu identifiquei que está bem coladinho com essa primeira pence e direcionado para lá. Então eu já fiz a marcação aqui. Igualmente no outro lado, junto com a outra pence, depois eu vi aqui que está o outro passante afastado a uma certa distância da segunda pence, tanto de um lado como do outro. E eu fiz a mesma coisa aqui, já marquei o lugar onde eu vou aplicar o passante. Agora eu vou pegar esses passantes e vou posicionar desta forma aqui e vou passar uma costura para já deixar todos eles presos nessas marcações, e assim a hora que eu prender o meu cos, eu já vou ter um acabamento bem legal nessa parte inferior dele. Aqui, juntamente com o cos, que ainda não foi confeccionado, eles estão todos aqui separadinhos e já entretelados. Eu tenho também os aviamentos que eu vou utilizar. Eu vou utilizar um botão que vai ser aplicado nessa parte maior do cos da frente e também um botão menorzinho que vai dar aquele acabamento interno aqui do cos, ó, a gente faz um caseado nessa pontinha aqui do cos maior e aplica o botão aqui, ó, somente na parte interna aqui, ou seja, na parte de trás da parte menor do cos da frente, que é o que vai dar aquele acabamento aqui para não ficar solta essa parte no interior do cos. Então, agora o que que a gente vai fazer? A gente vai começar a montar isso aqui. Eu também tenho uma etiqueta, tá? Se você tiver uma etiqueta aí da sua marca, esse é o momento de você já ter ela separada para a gente poder aplicar. Então agora eu vou começar a montar isso. Então, ó, eu até fiz o desenho aqui com essa caneta que apaga depois com ferro. Até é legal vocês terem essa caneta aí, que ela ajuda muito para vocês fazerem anotações no tecido e depois a gente consegue apagar tranquilamente com ferro. Vocês lembram que eu fiz os piquezinhos aqui nas laterais, né, para identificar quais são as laterais, tanto dessa parte maior quanto da parte menor. Agora eu vou separar aqui, ó, os meus dois cos das costas e vou começar a fazer essa montagem. Se eu sei que essa daqui é a lateral, eu vou ter que colocar aqui, ó, parte correta com parte correta e vou unir a lateral lá. A mesma coisa esse lado aqui. Eu pego onde eu marquei o pique e já encontro aqui com a lateral do cos das costas. Agora eu vou fazer a mesma coisa nesse, ó. Tenho a marcaçãozinha do pique aqui, coloco aqui em cima do cos das costas. E venho com essa parte menor também assim. Daí, dessa forma, eu vou ter espelhado, né? Porque uma vai ser a parte principal do cos da calça e a outra é como se fosse o forro, né? É a parte dupla que vai ficar para dentro. E agora eu vou na máquina e vou passar uma costura aqui, aqui, lá e lá.
Feitas essas costuras nas laterais do cos, a gente vai abrir essas costuras e passar com ferro para que elas fiquem bem alinhadinhas para que a gente possa seguir com os próximos acabamentos. Faz toda a diferença abrir essas costuras, assim a gente não tem muito acúmulo de tecido para um lado só. Bom, agora que a gente já emendou e também já passou para alinhar bem essas costuras abertas, a gente posiciona aqui só para entender o que está acontecendo e como está ficando esse cos. Aqui a gente já viu o cos da frente, tá? Da parte principal da calça, e aqui a parte que vai ficar para dentro, porque é a parte que a gente não fez a marcaçãozinha ali com a caneta, tá? Então, como eu sei que essa é a parte que vai ficar para dentro, eu já vou pegar e vou fazer um overlock aqui, ó, em toda essa parte arredondada maior aqui do cos, ou seja, essa parte inferior. Feito o overlock, depois eu vou fazer uma dobrinha bem só do tamanho do overlock e passar uma costura. Então, eu passo o overlock em toda essa bordinha do tecido, depois eu faço uma dobrinha só do tamanho mesmo do acabamento do overlock e vou passar uma costura reta por cima de toda essa extensão. E ficou dessa forma. Posso fazer a costurinha, fica bem estruturada essa borda inferior. E agora a gente vai então começar a unir o cos, que vai ficar para a parte de dentro da calça e a parte principal dele. E daí agora é simples, é só a gente posicionar aqui, ó, um em cima do outro e passar uma costura que vai desta ponta, vai passar por toda essa parte circular aqui do cos e vai terminar aqui. Uma costura com afastamento do calcador mesmo, apenas isso. Depois eu mostro o próximo passo. Agora, uma dica muito importante de costura que vocês vão replicar em basicamente tudo que vocês forem fazer, que tenha esse tipo de acabamento assim. Sempre que a gente faz uma costura em uma superfície, né, em uma aresta curva, e a gente vai precisar desvirar essa peça, né, da roupa, a gente precisa fazer piques ao longo dessa curvatura, porque a gente não tem espaço nessa curvatura de dentro para poder encaixar no momento que eu for virar esse cos para o lado certo. Então a gente vai precisar fazer esses piques ao longo da curvatura. Depois, então, a gente vai virar e fazer um pesponto. E a gente vai ter esse resultado aqui, ó, vários piques que foram feitos ao longo dessa curvatura. E daí sim a gente vai abrir essa costura. Vamos identificar qual que é o lado de dentro. Aqui ficou fácil porque eu já tenho esse acabamento que identifica qual é a minha parte de dentro do cos. Então eu vou pegar agora toda essa costura aqui, ó, vocês estão vendo esse excesso de costura? Eu vou posicionar, eu jogo todo para esse lado. Então, ó, eu vou deitando esse excesso de costura todo para o lado do cos interno. E daí sim, agora eu vou lá na máquina e vou fazer um pesponto em cima aqui, ó, bem na extremidade aqui dessa dobrinha, como se fosse um pespontinho mesmo, bem estreitinho. E esse é o efeito do pesponto. Olha que lindo que fica com toda a parte daquele excesso de costura direcionado para a parte interna do cos, que é essa parte aqui onde a gente já fez o acabamento. Agora, essa parte aqui, que é onde a gente ainda tá sem acabamento, é a parte que a gente vai unir com a calça que já tá lá preparada para receber esse cos. Agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar esse cos, vai vir aqui, ó, nessa parte do início dele, e a gente vai fazer uma marcação aqui de mais ou menos 1 centímetro. Agora eu venho para o outro lado dele e faço a mesma coisa. Marquei 1 centímetro aqui. Agora eu vou começar a aplicar esse cos aqui na minha calça. Então eu já abri aqui
cós da calça e agora eu vou começar a aplicar. Por que que eu fiz esse ponto? Porque eu vou começar a aplicar, a colocar os meus alfinetes aqui a partir desse ponto, porque eu vou fazer esse acabamento somente no final. Então agora eu venho aqui, já posiciono aqui, ó. Coloco aqui então meu primeiro alfinete para demarcar isso. E agora eu vou alfinetando esse cós, lembrando, né, que a gente tem que ter o um encontro certinho das costuras. Ó, a costura do meu cós tem que encontrar com a costura lateral da minha calça, tá? E assim por diante, porque foi modelado dessa forma. E daí eu vou contornando toda essa cintura da calça com essa parte do cós que ainda tá sem acabamento. Lembrando que essa aqui, ó, permanece solta. Eu venho, venho, venho e daí finalizo aqui do outro lado, da mesma forma. Essa marcação de 1 centímetro vai limitar aqui onde o meu cós deve finalizar e eu coloco um alfinete. Alfineto tudo isso e daí eu vou na máquina e vou passar uma costura aqui com a largura mesmo ali do calcador, normalmente 1 centímetro, de fora a fora desse cós. Antes de finalizarmos os últimos detalhes do cos, agora já é o momento, tá, de a gente colocar a nossa etiqueta, que vai ficar aqui na parte das costas. Então, imaginem que o cos já está finalizado aqui, para a parte de dentro, ó, a parte de fora, a parte de dentro. Eu vou localizar bem o centro do meu cos aqui e já vou colocar a minha etiqueta. Outra coisa que também a gente já vai fazer agora para o acabamento ficar bonito é esse botãozinho interno, que vai vir aqui para poder fazer esse acabamento aqui na hora que a gente fechar e esse cós não abrir. Então a gente já vem aqui, já identifica mais ou menos onde a gente vai ter que prender ele, porque a gente não quer que ele apareça aqui, né? Então a gente tem que prender ele somente nessa parte aqui, ou seja, é no momento que o cós encontrar, tá? Eu vou ter a parte aqui do botão principal que vai estar aqui. Vou ter essa abinha sobrando e esse botão vai funcionar como uma trava aqui para o meu cos. Então eu já identifico aqui mais ou menos onde ele vai ficar, na pontinha aqui, e ainda com o cos aberto eu venho e já aplico ele aqui. Vou pregar esse botão nesse ponto. Agora que o botão já foi aplicado na parte interna, assim como a etiqueta também, agora é hora de fazer esse acabamento nas laterais aqui do cos, que a gente vai fazer dessa forma. A gente vai unir aqui um com o outro e o encontro aqui de cima é exatamente na dobra do encontro da costura que a gente uniu o cos da frente com o cos que vai ficar para dentro da calça. Então, quando a gente encontrou aqui, daí sim a gente vai passar uma costura e essa costura vai ter que encontrar com esse acabamento aqui da calça. Então, ela começa lá, vem para cá. E isso aqui, essa abinha, vai realmente transpassar essa daqui, esse acabamento inferior do cos, porque quando a gente desvirar tudo isso, esse acabamento aqui que a gente fez vai finalizar realmente transpassando com o excesso dele a partir dessa dobra aqui do cós. Depois de costurar essas laterais do cos, eu sempre faço esse cortezinho em diagonal em direção ao final da costura, como vocês estão vendo aí. Isso faz total diferença na hora que a gente for desvirar esse cos e essa quina ficar bem bonitinha, bem acabada, com um ângulo certinho de 90 graus. Fazendo isso, fica muito mais fácil de desvirar essa pontinha
E o acabamento, consequentemente, fica muito, muito mais bonito e bem alinhado esse cós, bem nesse encontro, né, de costuras. Agora então a gente vai finalizar o acabamento, onde a gente vai esconder tudo isso que ainda está aparente aqui, fazendo essa aba realmente se direcionar para o lado de dentro da calça. Daí aquele acabamento que a gente fez lá no início vai abraçar tudo isso. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar alguns alfinetes aqui para deixar ele bem firme ao longo desse caminho dele, já unindo, né, a parte da frente com essa parte do forrinho do cós. Depois que a gente fizer isso, daí sim a gente vai lá para a máquina e vai passar uma costura reta bem aqui, ó, nessa cavidadezinha que se formou com a costura que a gente uniu cós e calça. Então a gente não vai ver essa costura, porque a gente vai fazer isso, a gente vai abrir e a agulha da máquina vai passar aqui por esse caminho. Automaticamente, como já vai estar tudo preso, ele já vai costurar também essa abinha junto com a calça. Daí, dessa forma, a gente vai ter o cós todo pronto aqui, né? Todo fechadinho, todo encaixado. E daí, por último, a gente vai fazer isso aqui com os passantes. Olha só onde a minha agulha está, exatamente dentro dessa cavidade. Então não tá nem pro lado do cós, nem pro lado da calça, é exatamente no meio. E se vocês verem aqui, ó, onde eu já fiz, você não vê costura, porque ela foi passada exatamente aqui no meio. E atrás ela conseguiu costurar essa parte do fundo do cós, prendendo com aquele acabamento que a gente tinha feito. Olha que legal. E daí na parte correta da calça fica assim, esse acabamento limpo e bem feito. Agora os passantes, antes de prender ele lá no topo do cós, a gente vai fazer uma costurinha aqui, afastada meio centímetro do final do cós. Vou fazer isso em todos os passantes. E esse é aquele tipo de acabamento que a gente não dá muita bola, mas que faz toda a diferença. Então, esse meio centímetro que a gente costurou, agora a gente dobra assim, podemos passar o ferro para deixar bem marcadinho. E daí sim, essa dobrinha que sobrou, quer dizer, esse excesso, né, que sobrou aqui do passante, a gente vai dobrar, vai encostar aqui com a parte superior do cós e vai passar uma costura exatamente aqui na parte de cima. E agora, chegando na reta final, a calça já está lindíssima, com todos os detalhes incríveis, impecáveis. Agora é hora de fazer o caseado para o botão principal. E na parte interna também o caseado menorzinho para o botãozinho que a gente tem de trava dentro do cós. Comecei já aplicando aí o botão principal. Eu só tinha esse botão um tonzinho mais escuro, mas eu achei que ficou bem legal com essas risquinhas do próprio linho. E daí depois, então, eu fui para a máquina de costura doméstica, que é onde eu vou fazer o caseado, e fiz o caseado grande e o pequenininho para o outro botão. Finalizei marcando a barra da calça para que ficasse num comprimento legal, fiz a barra com uma dobra dupla para ficar bem estruturada, e esse foi o resultado final desse cós, dessa calça que ficou pronta com todos os detalhes impecáveis de acabamento. A gente se vê em um próximo vídeo, não esquece de curtir, comentar e se inscrever no canal.